Hello guys, we're gonna start right now the unit 4. How are you doing? I'm very well. So let's continue, okay? Our lessons with the unit 4, underwater mysteries, okay? So around this world, there are many oceans, right? Such as Pacific, Atlantic, right? It's fantastic. The way we see some landscapes. É incrível, né? A gente poder saber que esse mundo ele é tão vasto, tão diverso, e que a biodiversidade ela traz grandes e incríveis oceanos. Mas dentro desses oceanos também existem mistérios. There are some mysteries, underwater mysteries. Então, a gente conhece um pouco do que acontece também perto da superfície da água, mas existem alguns trabalhos que são mais ao fundo do mar também. E a gente vai ver um pouco disso também nessa unidade, ok? So, let's start with a sentence. A gente vai começar agora a ver uma frase, né, na unidade 4, que ela vai trazer um pensamento interessante, certo? De uma trabalhadora que ela é voltada, na verdade, a esse trabalho, né? Das águas profundas. Ela analisa junto com outros pesquisadores. Ela é uma pesquisadora também. Próximo slide. So, let's go, okay, to page. Oh, right. I'm sorry. Just before we have this sentence. What is really exciting is having the opportunity to explore anywhere in the world and share discoveries with everyone in the world. Katie Croft Bell. Então ela fala o quê? Que realmente é incrível, é fantástico, é animador, né? Ter essa oportunidade de explorar qualquer lugar no mundo e descobrir e compartilhar essas descobertas com todos no mundo, né? A gente está nessa onda de compartilhamento, né? De compartilhar, né? Todas as informações dentro desse vasto, né, desse mundo com tanta biodiversidade. So, this is a great moment to discover many things around the world, right? Okay? Great. Okay. So, next, próximo slide, a gente vai ter justamente algumas questões para a gente poder discutir um pouco, conversar um pouco sobre esse mundo, né, esse mundo aquático. Essa vida marinha, né? Que é tão incrível e ao mesmo tempo tão misteriosa. Underwater mysteries, okay? So let's go to pages 58 and 59, okay? Of your book. So, could you see here, in the picture, there are some reefs, right? A gente tem um recife de corais aí fantástico, lindo, né? Que inicia, introduz essa unidade, ok? Lá embaixo, você está se perguntando, o que é essa frasezinha aqui embaixo? Foi justamente aquela frase que a gente conversou há pouco tempo, né? Sobre essa fantástica forma de explorar tudo que há, né? Todos os locais, qualquer lugar no mundo, né? Ela, quem falou, foi justamente uma pesquisadora, né? Dessa área voltada à vida marinha, ok? Next. No próximo slide, a gente vai ter essas perguntas, né? Look at the photo and then read the caption. Does it surprise you? Why or why not? Would you like to explore something like this? Explain. Ok, vamos voltar lá pro outro slide para a gente dar uma analisada nessa imagem, né? Nessa imagem, como a gente tinha falado, tinha esses corais de recifes, né? Tem peixes. Essa biodiversidade, essa diversidade, né, de animais na vida marinha. E aí ele fala mais ou menos dessa descoberta. Todos esses recifes e corais, na verdade, é nada mais, nada menos que um navio naufragado. Olha só, né? Com certeza faz um tempo que ele está nesse local e por isso, né, nesse caso... Esse navio naufragado, ele está próximo, né, ao território, no caso, dos Estados Unidos, tá certo? E
É impressionante, né? O que a natureza pode se adaptar, seja na vida terrestre, seja na vida marinha. Então, aconteceu esse naufrágio e, com o passar do tempo, né, outros organismos puderam estar nesse local, né? Pôde haver vida, né, nesse ambiente, nesse ecossistema. Ok? So there is life in this ecosystem. This is great. Ok. So, return to next slide. Voltando para aquele outro slide, a gente tem a segunda pergunta. Why do people explore underwater? Think of as many different reasons as possible. So, which possibilities do we have to understand this exploitation of this underwater region? Então, as explicações, o que a gente pode explorar? Por que que as pessoas exploram a vida, né, debaixo do mar? Né, a vida dentro da água, a vida marinha. A gente sabe que esse mundo, a gente chama de planeta Terra, mas boa parte da superfície ela é coberta por água. Mas mais ao fundo existe uma vastidão, existe um mundo vasto, né, de seres, de espécies marinhas. E aí é papel principalmente de muitos especialistas, né, oceanógrafos, biólogos, né, essas pessoas, esses especialistas, these experts of this area related to the marine life, okay, they have all many researches, yes, they have many researches to understand, to think of how can be difficult, how can be diverse this marine life. Então, esses especialistas têm esse papel de poder conhecer e explorar o mundo, né? Esse mundo tão misterioso, porque muitos não podem chegar até lá sem um aparato, sem um equipamento, né? Sem todo o maquinário, como um submarino ou uma máquina de, no caso, aquelas máquinas com oxigênio, né? Para poder respirar. Né? Então, existe toda uma parafernália e todo um equipamento para eles, certo? Number 3. Imagine you can explore anywhere in the world. Where would you go? Why? Então, e aí? Se você quisesse conhecer outros locais, qualquer lugar do mundo, explorar qualquer lugar do mundo, onde você iria? E por quê? Olha, modéstia à parte, para mim, assim, se eu pudesse estar em qualquer lugar do mundo, é difícil de escolher, porque é tão incrível essa diversidade de tantas coisas, seja na vida marinha, na vida terrestre, como eu já falei. Então, tem locais que, para mim, são fantásticos. I would like to know, for example, Canada, because of the multicultural country, because this country is multicultural, or of course, the oceans. I would like to see some fish or other animals, other aquatic animals. Okay, so it would be such a pleasure, right, to understand, to see all these things, all these places, because the world is spectacular. Okay, remember, sometimes we must be thankful for anything in our lives. To be thankful for many, many landscapes, many beautiful scapes. Okay? Então, a gente tem que ser grato por conhecer, muitas vezes, locais que você está ali e você reflete, você se sente tão grato, você se sente que está no mundo para contribuir, para somar sempre. E esses locais, eles podem trazer muitas surpresas, né? Então, assim, uma coisa que aconteceu, teve uma grande referência na parte de museus, principalmente um dos melhores museus, né? Foi configurado entre os 25 melhores museus do mundo na atualidade, no caso, Ricardo Brennand. Né? Ele tem um museu em Recife e eu tive a oportunidade de conhecer, né, há 2 anos atrás, e assim, fantástico.
When I saw some weapons, but some other antique stuffs, antique machine, né? Foi incrível ver tantas artefatos que tinham naquela época, né? Existiam. Ele traz um pouco da história também de outros impérios, inclusive. No momento, né, na época, eu tinha visto uma exposição de algumas das obras voltadas à cultura oriental, chinesa, né, principalmente, mas também a parte colonial, né, história colonial. Foi algo assim incrível, me surpreendi mesmo. Eu realmente não havia conhecido outros museus, tinha sido um dos primeiros, né, na minha vida, e realmente foi assim um despertar. Okay? So, let's see other slide, okay? No próximo slide, a gente tem esse texto, né? Take of this picture. Okay? There's a ship, right? There's a ship, okay? And the question on page 60, okay? Right now, you're gonna go to page 60, okay? So on this page 60, you can see the text, okay? At pages 60 and 61, the whole text, the complete text. And do you see the ship, right? Wow, that's so modern, right? So the question is, the first question is, how can technology make underwater exploration easier? So, what's the influence of this technology? What machine could help? What machine could help all these researchers, right? So, there are many researches about marine life, okay? Então, existe essa vida marinha. E aí, como é que essa tecnologia, ela pode ajudar nessa exploração, explorar no sentido de conhecer, né, o mundo, né, o mundo marinho, né, debaixo d'água, de uma forma mais fácil, ok? So, let's see the text, ok? Let's see the text. Discuss, then listen and read, ok? Right now, we are gonna listen, ok, to this text, right? And we will check, okay, the text, okay, the meaning, right, the essence of this text, talking about some researches about the marine life, okay? Então vamos escutar um pouquinho do áudio falando sobre esse texto, né, que inclusive a Kate Croft, que foi aquela que utilizou, né, aquela frase que eu mostrei para vocês no começo, ela traz essa contribuição da área dela voltada a essa parte das pesquisas na vida marinha, certo? Track 41, Unit 4, Activity 2, Listen and Repeat. Next, yeah. Okay, this audio. Yeah, yes. Okay. Track 41. Unit 4. Activity 2. Listen and repeat. Accurate. I checked the information and I know it's accurate. Attempt. In this part above the text, above the question. Yeah. Track 40, Unit 4, Activity 1. Listen and read. Exploring underwater used to be very difficult. Every expedition would take careful preparation, and underwater explorers had no way to communicate with people on land. In fact,
We landed on the moon before we started to explore our biggest underwater mountain range, the mid Oceanic Ridge. But thanks to technology, all of Track 40. Just a moment. Okay. Unit 4. Activity 1. Okay. Listen and read. Exploring underwater used to be very difficult. Every expedition would take careful preparation, don't worry, and guys, underwater explorers had no way to communicate with people adapt. On land. Okay. In fact, we landed on the moon before we started to explore our biggest underwater mountain range, the Mid-Oceanic Ridge. But thanks to technology, all of that is changing. Now, we can explore the deep sea without ever leaving home. Katie Croft-Bell is a leader on the EV Nautilus, a ship that explores the oceans. One week, the destination might be the Gulf of Mexico, in an attempt to find a shipwreck. The next week, Nautilus will be on a journey to investigate underwater volcanoes near Granada. Scientists on the ship send robotic vehicles deep into the sea to look for shipwrecks, to study the plants and animals, and to look at the geology or rocks in an area. The vehicles transmit images and information back to the scientists on the ship. It's a great way to explore deep and dangerous places. And robots aren't the only cool technology on Nautilus. Let's say you want to find out where Nautilus is at the moment. Well, you can go online to see. The Nautilus website has a 24-hour webcam so that people all around the world can find out what's happening on the ship at any time of day or night. Telepresence technology allows you to be a virtual explorer on Nautilus. You can also follow the updates on the Nautilus blog and send messages to scientists on the ship. Some people even get the opportunity to help out with the research. Scientists can communicate with experts on the other side of the world and make sure that they have accurate information about their discoveries. For example, when researchers on Nautilus discovered an aircraft on the ocean floor near Sicily, World War II pilots helped them identify it. The telepresence system allows people from school children to research scientists to be part of our expeditions, says Katie. It's really exciting. Okay, so this text, okay, let's understand this text, right? So, firstly, okay, to begin with, they talk about the expedition and the preparation, yes, for all the explorers, okay? Because they have no communication with the people, okay, on land. Então, assim, eles não têm um contato, quando eles vão para o fundo do mar, eles não têm contato com quem está na terra, tá certo? Então, essa parte da exploração, né, no fundo do mar, essa parte debaixo d'água, ela é muito difícil, eles têm que ter todo um cuidado, até mesmo porque, para trazer todas as informações necessárias antes, tá certo? E aí, quando eles, né, eles falam sobre essa questão de utilizar, né, de mostrar, inclusive, uma grande cadeia de montanhas debaixo d'água. Né? No caso, a maior cadeia de montanhas debaixo d'água, que é a colina do Médio Oceânico. Certo? Né? E com essa tecnologia, no caso, a tecnologia que eles utilizam, geralmente são maquinários grandes, né? Existe também a máscara, né, de oxigênio, né? Existe todo o equipamento que eles utilizam como mergulhador também, mas principalmente existe outros
como posso dizer, subterfúgios, né? Outros meios para poder ir ao debaixo da água, então, por exemplo, submarino, né? Eles analisam, né? Eles têm eles podem manusear do submarino algumas coisas, né? Mas tem todo esse cuidado, tá certo? Até mesmo porque existe um tempo, também existe um momento ali, às vezes dependendo do local e das condições, né, do ambiente também, certo? E ele comenta também um pouco sobre essa tecnologia ser tão incrível que pode ser explorado, né, o fundo do mar pode ser explorado até mesmo sem sair de casa, inclusive, né? Existem tecnologias que ajudam nessa busca, né, de conhecimento sobre as águas mais profundas, certo? E aí a Kate Croft, né, que foi aquela que comentou sobre aquela frase no começo da aula, ela é uma líder, né, desse navio, né, que é chamado Nautilus, né, ele explora os oceanos, né, ele descobre, né, algumas coisas, né, nos oceanos, e, né, uma semana, né, o destino poderá ser, por exemplo, no Golfo do México, né? Para quem não lembra, o Golfo do México teve uma história, por exemplo, de vazamento, né? Teve um grande risco, teve um problema lá, questão de vazamento, né, de óleo, né? E que até hoje existe uma alteração na vida marinha, inclusive perto desse Golfo, né? Foi uma coisa bem, foi algo, um fato muito forte, né? E aí eles comentaram que, né, nesse caso, poderia ser um local como esse e até poder tentar buscar algum navio naufragado, né? Eles vão em busca dessas relíquias também, né, de navios, né, de naufrágios, até mesmo para contar um pouco da história e saber o que aconteceu. Querendo ou não, esses especialistas também têm um pouco da história, eles querem conhecer um pouco da história do que aconteceu ali naquele exato momento, né? Podendo até ajudar dentro dessa, como eu posso dizer, do período em que aconteceu o naufrágio, por exemplo. Né? Na próxima semana, estará, né? Ele comenta que o navio estará numa jornada para investigar alguns vulcões, certo? Perto de Granada, ok? Alguns vulcões, né, debaixo d'água, tá certo? Ah, mas o vulcão não é só aquele que a gente vê lá por fora, não, assim? Não, gente, tem alguns vulcões que são adormecidos, tá? No Brasil, na verdade, são bem adormecidos, na verdade. Ele não tem, não existe, na verdade, a placa tectônica aqui no Brasil, ela ajuda fazendo com que não haja uma ruptura maior, né? A ponto de ter terremotos ou mesmo vulcões, erupção, né? A gente está em cima da placa sul-americana, é a nossa placa tectônica no Brasil. Okay, so of course, we don't have. There are no possibilities to have earthquakes. Okay. So furthermore, attention, because they talk about the technology about robots. Okay, vehicles, vehicles about robots. Então existem alguns veículos também que ajudam, né, robóticos. Né? Ele na próxima página, daqui a pouco ele vai mostrar, né, um pouco dessa parafernália, esse maquinário absurdo, né, que ajuda a explorar o fundo do mar, ok? E inclusive, né, eles, como eu falei, eles buscam por esses navios naufragados para poder, inclusive, fazer uma pesquisa, um estudo com animais e plantas, né, daquele ambiente, daquele local, certo? E aí a gente tem já uma outra área envolvida nisso também, desse estudo, né? No caso, a geologia, tá certo? Né? Buscar pela geologia, né? Existem também as rochas, né? As rochas, gente, para quem não lembra, na verdade, elas são formações, com certeza, de algumas erupções também que já aconteceram. Então, existem rochas que elas vêm de erupções, né? Elas vêm de erupções e durante algum tempo a erupção acontece e aí, às vezes, depois, com o passar do tempo, aquilo que era uma lava se esfria e se transforma numa rocha, certo? E aí ele traz as imagens, né? Esses veículos também são muito importantes porque trazem imagens, informação para os cientistas também no navio, certo? Então, é uma incrível forma,
uma ótima forma de poder explorar, né, locais mais profundos, né, e também locais um tanto quanto perigosos, certo? E os robôs, né, não são os únicos, né, eles não são os únicos a atuar nessa tecnologia no navio, certo? E aí, mais a seguir, ele comenta sobre uma forma, né, de poder descobrir, né, onde está, né, no caso, onde está o navio. Ou seja, é uma tecnologia já mostrando quais são qual é a jornada do navio, né, nesse mundo. E aí ele dá uma dica, né, de você poder pesquisar, né, ver online, né, o website, né, o site deles, né, tem 24 horas, certo? No caso, né, no outro slide, a continuação do texto. Existe essa, né, essa câmera que traz 24 horas, né, as pessoas, né, ao redor do mundo, elas podem buscar, né, saber o que está acontecendo lá no navio, o que eles estão fazendo, né? Seja de dia ou de noite, ok? So, this is a great technology, fantastic technology to understand the way they work, the way they research. Né? Então é incrível essa forma de poder conhecer um pouco do que eles fazem, né? Um pouco do trabalho também desses pesquisadores, estudiosos dentro do fundo do mar. Né? Você se arriscaria? Would you dare to go to this underwater region? E aí, vocês sairiam, ousaria tentar conhecer esse mundo, né, pessoalmente, né, com todo o aparato, com pessoas para poder mergulhar ao fundo do mar? E aí, você teria essa coragem? Ok, so next part of the text, né, nessa próxima parte do texto, ele também traz a questão da telepresença, que é justamente essa parte virtual. O que a gente está fazendo aqui agora, de certa forma, existe uma telepresença, né? A gente está aqui conversando pelo vídeo, pela live, certo? E aí eles também fazem isso, né, para poder permitir, né, que você conheça, que você esteja mais próximo de todo esse trabalho, ok? E aí ele comenta que você também pode conhecer, se atualizar, né? Ele mostra atualizações de um blog. Inclusive, o navio, ele tem um blog, né? Nautilus Blog. E mandar mensagens para os cientistas. Se você tiver curiosidade de perguntar alguma coisa, fica à vontade. Então, algumas pessoas, né, ele mais na frente, ele comenta que algumas pessoas têm a oportunidade de poder ajudar na pesquisa, inclusive. Né? Então, esses comments, these comments are so profitable. Profitable. Lucrativo, né? Proveitoso. Esses comentários, eles podem ser proveitosos para a pesquisa, né? Poder somar na pesquisa também. Se tiver alguma informação, né, os cientistas, eles, né, podem comunicar com os especialistas, inclusive, né, no outro lado do mundo, e aí ter a certeza de ter uma informação accurate. O que é isso, accurate? Precisa. A gente tem que ter informação precisa, okay? A respeito da descoberta deles. Okay? E aí, mais na frente, no final, ela comenta, né, sobre uma pesquisa voltada a uma aeronave. Né? Uma aeronave que ela, no caso, estava perto no oceano, perto e de Sicília, inclusive. Né? Ele fala um pouco da história. No caso, foi durante a Segunda Guerra. Né? Os pilotos, né, na Segunda Guerra Mundial, ajudaram a identificar essa aeronave. E no final ela comenta, né, a própria Kate, ela traz um benefício desse sistema de telepresença, né, que permite que pessoas, até mesmo do colegial, possam pesquisar cientistas, né, para fazer parte dessa expedição. Ok? It's really exciting, right? Ok, so attention now to the words, okay? Listen to the words that are highlighted, that were highlighted in this text. Então, vocês viram aí no texto, das duas páginas, algumas palavras, né, em destaque, em negrito, e a gente vai escutar um pouquinho, ok? Listen and repeat. Track 41, Unit 4, Activity 2, Listen and Repeat. Accurate. I checked the information and I know it's accurate.
Attempt. We made an attempt to explore the coral reef. Blog. The team adds new information to their blog every day. Destination. The ship's destination is the Gulf of Mexico. Expedition. Researchers made an expedition to the Caspian Sea. Expert. Katie Croft Bell is an expert in underwater exploration. Follow. Many people follow the news reports from the ship. Journey. The journey to the bottom of the sea can be dangerous. Look for. Special robots can look for items lost underwater. Message. To learn more about the trip, send a message to the explorers. Online. We use smartphones and computers to go online. Opportunity. It's an amazing opportunity to explore the oceans. Vehicle. A robotic vehicle doesn't need a driver. Virtual. Children can learn about the sea in a virtual classroom. Website. You can find more information about the ship on its website. Okay, so guys, attention, okay? You may ask me about the vocabulary, okay? If something about vocabulary is not clear, you may ask me, okay, about this text, right? Professor, o que é esse textinho na legenda debaixo da figura? Ah, ok. A question. O Arthur quer saber se vai fazer a página 62. Yes, I will do. Don't worry, okay? We will interpret this text, right? Because it's important to understand. Gente, um texto, ele não está ali para a gente poder só olhar ou lê-lo, né? Mas, na verdade, ele vai trazer, ele traz um conhecimento, né? Então, todo texto é válido, conhecimento, né? É importante até mesmo quando a gente quer entender um pouco até no aspecto gramatical, o uso da gramática dentro de um texto. Então, aí vocês viram várias formas, né? De utilizar muitas modalidades até. Vocês perceberam? Mas dentro do texto, inclusive, ele utiliza modal verbs, can, might, né? Verbos modais que a gente viu, inclusive, na aula passada. Então, o texto ele é uma forma de você entender um pouco dessas palavras dentro de um contexto. Por exemplo, não é à toa, no caso, que ontem eu utilizei algumas músicas, principalmente, né, músicas que vocês podem ser conhecidas ou não, mas a música ela também ajuda nesse acesso, nessa acessibilidade ao conteúdo, nessa facilidade de entendimento de uma palavra. E o texto também, né? Os gêneros, tem gêneros textuais que ajudam muito nisso, né? Poems, right? Articles, this is a kind of article, okay? This is a kind of article, this is scientific article. Então, esse é um artigo científico, certo? Traz essa função fundamental de informar também, né? E de mostrar um conhecimento de uma área muito bacana, muito interessante, né? Voltada à geologia, à ciência e, inclusive, à oceanografia, né? É uma área, né, que, na verdade, não é tão... está sendo mais difundida, mas é a área fundamental para poder conhecer um pouco da história e poder analisar também, pesquisar nessa vida no fundo do mar. Ok? Next. Let's go next slide. Ok? No próximo slide, a gente tem já a página 62. Certo? Ok? So, let's go to the fourth question. Na quarta questão, você tem que ler, né, e escrever, né, completar aí o texto com algumas palavras de acordo com o que a gente viu no texto anterior. Okay? Read and write. Okay? You should read and write the words from the list. Make any necessary changes. Okay? Então, pode ser que haja aí alguma mudança que você tem que fazer na palavrinha lá na lacuna. Okay? Let's go. So, question 4, page
62. Okay? That's right. So, in 2013 and 2013, Nautilus was on a through the Caribbean Sea, a place. So, on a journey, right? Was on a journey, okay? Right? Was on a journey? Yes. Perfect. Journey. Journey on a, right? On a journey through the Caribbean Sea. It was the Kikem Jenny volcano near the islands of Grenada. It's attention, né? Então aí no caso ele está comentando sobre um vulcão, né? Lembra que na parte do texto ele comentava que vocês que a próxima jornada deles seriam conhecer, né? Estar num vulcão, né? Conhecer a vida também perto de vulcões, né? Submarinos. Então no caso it's destination, ok? It's destination. Right? Okay. Next. Its destination was Kikem Jenny volcano near the island of Grenada. The scientists were making an to learn more about the volcano's last big eruption. Okay? Então aí no caso, os cientistas tiveram, né? Eles puderam ter Eles estavam tendo ali uma tentativa, né, de aprender, né, de poder aprender mais sobre esse grande, né, a última grande erupção do vulcano. Okay? Making an attempt. Okay? Attempt to learn more about the volcano's last big eruption. But when they started to dive around the volcano, they discovered that chemical from the volcano created a perfect environment for a lot of different organisms. It was a wonderful for the scientists to study many underwater animals. Okay? Então foi uma grande what? Foi uma maravilhosa o quê? Opportunity. Okay? Wonderful opportunity for the scientists to study many underwater animals. Foi uma grande oportunidade, uma maravilhosa oportunidade para os cientistas de estudar muitos animais, né, debaixo d'água, na vida marinha. Okay? From all over the world, read the Nautilus. Olha só. Aí ele comenta sobre alguém, né, de vários, sobre de todo mundo, leu o Nautilus o quê? E aí? Leu algum gênero textual. Que gênero textual a gente tem lá na caixa? Blog, right? So, experts. Então, os especialistas, né? Experts from all over the world read the Nautilus blog. Experts. Lembra do que eu comentei sobre a questão de fazer uma adaptação necessária? Então, aí no caso... Na caixinha tem experts, você vai colocar só um Szinho, ok? Put S, so experts. Experts from all the world read the Nautilus blog. Ok, Nautilus blog. And saw the video footage. Attention. And saw the video footage, what? Let's see. Attention, the footage, video footage. Okay, the video footage online, né? Eles viram essa imagem de vídeo online. Okay? Finally, the last part, then they sent to Nautilus, no caso blog, né, ao navio, né? Eles mandaram o quê? Mensagens, messages. They sent messages to Nautilus asking for samples for all the different organisms. It was probably the most exciting dive of the season, says Katie. Okay? Great. Questions about vocabulary, you can type, okay, on the comments. Okay, attention, don't forget it, right?
Okay, next question. Question 5. Right now, guys, attention, because there is listening, there's audio about one of all these words here, okay, below the question, okay? Learn new words. Listen for these words and match them to the definitions. Then listen and repeat, okay? So the first audio, you will listen a text about these words, okay? These words and the definitions, okay? Track 42, Unit 4, Activity 5. Listen to these words and match them to the definitions. Each expedition aboard the Nautilus requires a lot of preparation. But no matter how prepared the crew is, they're almost always surprised by something on their journey. Once, the scientists were looking for volcanoes near Sicily when they saw something interesting on the sea floor. They sent one of their robotic vehicles down to investigate. The vehicle transmitted photos of a wrecked aircraft back to the ship. The scientists thought it was probably a World War II aircraft, but they wanted to make sure. They put the photos of the aircraft up on their blog and found out that they were right, thanks to some World War II pilots from Italy. All right, okay, so let's see the definitions, okay? You see a text that introduces, okay, the definitions and the inclusion of this sentence, okay? Okay, so the act of getting ready, okay? Então a ação, esse ato de preparar, de estar preparado. Preparation, right? Preparation. Next. Send a signal, okay? Então aí no caso de mandar, né? Mandar um sinal, né? Alguma transmissão nesse caso. So, to transmit. Learn something, então aprender algo, né? Descobrir algo também. To find out. And to conclude our lessons today, check or confirm something. Então, checar e confirmar algo, to make sure, to be certain, ok? Estar certo, ter certeza, ok? Guys, thank you so much, ok? See you tomorrow. Bye-bye.